Levou uma na orelha. Salve, salve pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui, Theo, Dante e eu, em mais uma vinda aqui no sítio, né? Aqui na cabana. E o que a gente veio fazer hoje, Dante? Comer hambúrguer. Olha lá o fogão lá, ó. A gente veio preparar um hambúrguer aqui, o que mais? Marshmallow. Fazer uma fogueira aqui em família, curtir um pouquinho o final de tarde aqui no sítio, né, Theo? Que é bem gostoso, né? Bom demais. E vamos lá. Se vocês estão nos assistindo, o que é que não pode deixar de fazer, Dante? Deixar o like e se inscrever. Se inscrever e compartilhar e comentar, né? É isso aí. Qual que é a meta desse vídeo? 100 mil likes. Nossa senhora, 100 mil likes. Já pensou? Mas é isso aí, ó. Vamos mostrar como é que nós já fizemos aqui pro pessoal. Ó, peraí, eu vou fazer o seguinte, vou virar a câmera. Olha lá, ó, já chegamos um pouquinho mais cedo aqui, né? Agora são, que horas são aí, Theo? Vamos ver, 6 horas. O sol já tá se pondo aqui no sítio, ó. Olha aí, que gostoso. Aí nós já chegamos, organizamos aqui umas pedras, montamos aqui uma estrutura de bambu, colocamos já fogo ali, ó. Ali tá a nossa frigideira ali, que nós improvisamos ali suspensa para fazer o hambúrguer. Trouxemos lá, ó, tá ali dentro já as coisinhas, o pão e tudo mais. Então hoje a gente vai fazer isso daqui na cabaninha. Vai lá, Dante, dá um oi aí pra galera. Oi. É isso aí. Ah, rapaziada, nós esquecemos do negócio. A gente tem que pegar outro pedaço do bambu, fazer os espetos para poder assar o marshmallow, né, Dante? Não pode ser tão grosso. Não, vamos ajeitar ali o negócio, vamos fazer. Enquanto isso, vamos ver a fogueira aqui que tá indo ali, ó. Tem umas lenhas já separadas, mais outras para colocar. E logo, logo vai ter hambúrguer na frigideira. É isso aí, pessoal. Levou uma na orelha. Pai, quer que deixe desligado? Pode deixar. Esse banquinho aqui, vamos ter que arrumar ele, né? Não vai dar certo não, ele vai quebrar. Isso aí, isso aí. Isso aí.
Ih, meu Deus. E aí, papai, tá acendendo os lampiões? Vamos acender aqui, né? Pra poder ter um pouquinho mais de luz aqui, né? Espantar os mosquitos, né? É. Tá bom. Vamos tentar de novo. Ui, que bonito. E aí, Theo, o que você tá fazendo? Aquecendo um pouco a fogueira. Tá acabando? Tá precisando de mais fogo do outro lado. Pode deixar aqui. E aí, papai, já tá com os preparativos para o hambúrguer? Agora vamos fazer o hamburgão aqui. Vai ser simprão. Não é só o hambúrguer, o pão, o queijo aqui. E vai ficar top do mesmo jeito. Aqui o hambúrguer. Vai ficar com um gostinho especial. E uma pergunta, papai. Diga. Como você vai fazer a carne? Vou colocar lá no... Mostra lá o fogo lá. Olha lá a frigideirona lá. Daí você vai só tacar a carne lá? Tacar a carne lá e fazer... Vamos assar a bichona. Theo, qual é as suas expectativas para o hambúrguer? Ó, vai ficar top. Galera, eu também acho que vai ficar top, hein? E você, papai? Espero que sim, né? Diz que para o negócio ficar gostoso, o segredo é estar com fome. Quem tá com fome aí? Ui, Eu. caramba. Tá com fome, Theo? Pô, Então, Eu também tô, hein? então a chance de dar certo é grande. Passa uma maionezinha aqui no pão. tá acabando, hein? Tá acabando a maionese, devia ter pegado a outra, achei que tinha bastante. Mas tá bom. Se quiser, coloca ketchup no meu. Mas vai ter ketchup, vai ter maionese em todos. Vai ficar bonito. Primeiro hambúrguer aqui no sítio, hein? É a primeira janta também, né? Primeira janta. Nós já comemos um bolo de aniversário aqui, né? Aham. Você já fez o almocinho. Já fiz um rango lá na beira do rio também. E agora chegou a vez do hambúrguer e do marshmallow. Ah é, tem o marshmallow também, né? Papai, Diga. qual você acha que a galera vai estar esperando mais pra comer? O hambúrguer ou o marshmallow? Eu acho que o pessoal vai querer ficar esperando para ver o marshmallow. E você, Theo? O hambúrguer. Vamos ver. Peidinho. Agora, Chegou o momento da vamos ver ali. carne. Esse hambúrguer de costela aqui, ó. Gostoso, hein? Vamos lá, colocar a primeira. Vamos lá na fogueira, carne Theo. lá. Toma cuidado. Tomar cuidado, né? Ui, ó, galera, a primeira carne já foi, hein? Será que vai dar certo a primeira carne, papai? Espero que sim. Vai virar com isso? Não. Trouxe outro negocinho.
Olha, mostra a bichona. Ó o bichano aqui, galera. Quem aí de casa tá com vontade de comer, hein? Ai, caraca. Ui. Ó, fumaceira, hein? Tô começando até a sentir o cheirinho. Mas já? Ou será que é fome? Acho que é fome. Eu acho que é fome, hein? É fome ou é vontade? Ah, mas o cheiro tá bom. Vai fazer agora, papai? Colocar o sal, né? Salzinho, né? Salzinho na carne? É. Sal fino ou sal grosso? Aqui é um sal fino com um pouquinho de pimenta. Pode estar fazendo um barulho esquisito. Olha, olha, olha. Ó, galera, que a gente fez também os lampiões que meu pai fez para espantar os mosquitos, para ficar bonito. E ó, a paisagem lá também. E aí, Theo, tá com mais fome ou tá gostando mais da paisagem? Fome, né? Fome tá grande. Agora é só esperar ficar pronto, né, Dante? É. Olha lá, tá lá no fogo. E só os lampiões ali que não estão muito certos, né? Não tá parando aceso, né? Uhum. Ah, olha lá, apagou de novo. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Olha lá, um tá aceso, beleza. O outro apagou 2 vezes já. Fazer o quê? Olha lá, dando cada pipoquinho lá. Mas tá bom. E ali, carninha na brasa. Logo, logo vai ter hambúrguer. Pra matar a fome desse rapazinho aqui. Né, Gabriel? Tô com muita fome. Muita fome. Então esse hambúrguer vai ficar gostoso. Tomara. Não, vai sim, olha lá. Eu vi um bagulho passando. Eu também vi. Que O bicho que era? vocês viram? Que bicho era que era? Parece um velociraptor. Parecia um lagarto. Mas passou no chão ou passou voando? Passou no chão. Ixi, será que é a onça? Não, não é. Não, É muito pequeno. Era pequeno? era assim. O que vocês estão achando aí da experiência? Tô com fome. Olhar esse negócio, tá tão bonito, tá dando fome. Já não tá na hora de tirar, não? Minha barriga tá roncando. Ixi Maria. Que o celular compensa, né? Mas já tá bem escuro. Aqui, ó, do jeito que vocês estão vendo aí, parece que tá claro, né? Mas já escureceu bastante. E São, os lampiões são apagados. 6h40. Os lampiões nos deixaram na mão. Aí estamos com a luz da fogueira. Mas tá bom também. Olha ali, pessoal. A carne aí, hein? Tá pronto ainda não. Foi. Esqueci do negócio. Alarme falso, papai. Esqueci do queijo, gente. Ah, só porque eu tava aqui na felicidade? Você também tava na felicidade, Theo? Totalmente. Calma, mas só um pouquinho. Só pra derreter o queijo. Ô, galera. E aí, vocês estão com fome? Eu Vamos? imagino. Quer um queijinho, Dante? Quero. Eu quero. Eu quero. Ah, nem pra mim. Tô aí, lombriguento. Eu quero. Esse daqui é o seu já, Dante, ó. Lá.
Pega, gente, meu Big Master. Ó. Todo empratado. Isso é de Esse quem? é o seu, papai. É o do Telzão. O cheiro tá muito bom. É, esse pessoal aí de casa deve estar, ó, sofrendo, Sofrendo, Dante? É, porque, ó esse hamburgão aqui. Quem não deve estar com vontade de comer um hamburgão caseiro? Esse tá da hora, hein? Feito à mão. Feita à mão não, porque comprei no mercado. Ó. Quem não deve estar com fome? Feita a 6 mãos. Isso aí, Dante. Bora comer então. Agora a gente vai comer, galera. Até daqui a pouco. Meu Deus, tá muito bom. Você não tá entendendo. Tá bom, Dante? Não se consegue nem falar. Muito bom. E ali? Sério. Vê esse rapazinho aqui. E Tá aí, muito bom, muito bom. tá bom? Nada melhor do muito que um rapaz, um cliente com fome, né? Agora, eu também vou comer o meu agora, hein? Chegou a parte favorita do Dante, né? Nossa, Quer? Não? Ó. Ó. deixa eu ver o meu. Ixi, galera, acho que deu uma queimada. Torrou, Dante? Uou! É isso aí, pessoal. Nesse escurinho gostoso aqui no sítio, a gente vai encerrando esse vídeo de uma noite aqui no final de tarde, noite de hambúrguer e marshmallow com as crianças aqui no sítio. Espero que vocês tenham gostado e Deixa o like e se inscreve no canal. E compartilha e comenta. é isso aí. E obrigado por vocês estarem nos assistindo e acompanhando nesse vídeo. Esse vídeo foi meio toscão, mas tá bom, né? Foi gostoso pra nós. É isso aí, foi bacana. E se você assistiu esse vídeo até agora, o que comenta? Deixa no comentário o quê? Marshmallow queimado. Marshmallow queimado. É difícil escrever marshmallow, eu não sei. Azar. E também... Hambúrguer no sítio. Ah, tá bom. Hambúrguer no sítio. Se você assistiu até agora, então escreve aí no comentário hambúrguer no... sítio. Muito bem. Ó, E e galera, meta de inscritos até o final de setembro. 1000 inscritos no canal, hein? É isso aí. Já manda pra todos seus amigos, todos seus familiares, pro papagaio, pra avó, pro neto, pra tia, pra todo mundo se inscrever. É isso aí. Né, Dante? Aham. O que você ia falar? Nada. Então tá bom. Até semana que vem.